Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é 1º de maio, feriado, e por aqui são 9h07 da manhã. Eu acordei cedo, eu acordei na hora que eu saí pra trabalhar, só que eu fiquei deitada, né? Então agora eu me levantei, e assim que eu me levantei, Júlia levantou também, né, Júlia? Deu, Júlia, deu. Oi, gente, né? Assim que eu levantei, você levantou, não foi? Foi. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês mais um vídeo de rotina, né? Porque aqui é canal de rotina, você tem que mostrar a rotina, né? Então, eu vou mostrar o que foi acontecendo aqui. Tem muita coisa pra fazer, tem muita roupa pra lavar, que esses dias eu não lavei. No dia que fez sol, eu só aproveitei pra lavar os lençóis e o tapete, como eu mostrei a vocês no último vídeo, né? E a rede. E só que tem muita roupa pra lavar e eu tenho que lavar. Só que tá assim, tá sol e não tá, né? Então vamos ver se abrir mais o tempo. Aí eu coloco roupa pra lavar pra não ter que ficar aqui, estender e depois começar a chover, né? Então aqui em casa hoje, agora pela manhã só tá eu, Miguel e Júlia. Miguel ainda continua dormindo, né? Agora eu vou tomar café, vou dar café a Júlia. E é isso, você que gosta desse tipo de conteúdo, desse tipo de vídeo, de rotina de dona de casa, já vai deixando seu like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. Se inscreva se você não for inscrito e vamos lá para mais um vídeo. Fala. Ok. Ok. Fica, deixa seu like. Manda um beijo aqui. Manda um beijo. Ah, que linda. Tem cheio de mamãe. Ela tá com conversa com ela ali no espelho. Ela não pode ouvir minha voz. Que ela vem, desde que ela tava ali conversando com ela no espelho. Quando eu resolvo gravar, ela sai. Aí eu vou fazer pra Júlia aqui um mingauzinho de farinha láctea pra ela comer. E eu tô esquentando ali um cuscuz pra mim comer com peixe. Olha um pouquinho. Eu acho que ela vai comer o mingau e vai querer peixe também, que ela é igual a mim, sabe? Por peixe. Eu amo peixe, amo cuscuz. E ela é a mesma coisa. Vou deixar esfriar um pouquinho. Né, Juju? Aqui o meu cuscuz já assou o peixinho, com café. A Júlia já tá comendo aqui. Então bora lá, né? Tomar nosso café da manhã pra começar o dia. Papai do céu, obrigado por esse alimento. Em nome de Jesus. Gente, já separei aqui as roupas pra lavar, né? Aqui são as de Miguel, ali é linha de Dudu e de Arthur, ali é roupa jeans e ali branca. Aí eu já separei aqui tudo, né? Pra lavar. O balde tá vazio, ó. E só que eu vou ver se dá pra lavar tudo, né? Porque o dia ainda não tá... Não saiu aquele sol todo, né? Ó, o sol tá querendo aparecer, mas ainda tá nublado. Tá vendo? Patá que aparece, não aparece. Mas mesmo assim eu vou botar pra lavar.
Deixa eu ir logo dar um banho nela pra colocar essa roupa aqui pra bater na máquina. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Já arrumei ela aqui, vesti ela de mini, olha. Toda de mini. Esse body foi Gui que deu. Essa orelhinha aqui foi Tayane, que ela já quer tirar. Não tire não, Júlia. Já tirou. E a mini foi minha sobrinha que deu. Aí eu vou tentar colocar aqui de novo pra tirar uma foto dela pra postar lá no Instagram. Coloquei a roupa na máquina. Agora eu vou dar uma organizada aqui na casa e esquentar o almoço, né? Já botei ali o feijão pra esquentar. Tem almoço feito de ontem, que eu já fiz tudo ontem, né? Então sobrou, hoje eu não precisei fazer almoço. Só vou esquentar pra gente tá almoçando. E vou dar uma organizada na casa agora. Já esquentei o almoço. O arroz. Feijão. Macarrão. Eu já fritei a carne aqui do menino. E aqui a minha. E agora a gente vai almoçar. Aí a roupa acabou de bater agora. Aí eu fiz um suco de genipapo, uma saladinha aqui de alface, pepino e tomate, né? E farinha, que não pode faltar aqui em casa, né? Que todo mundo aqui só come com farinha. Então bora lá almoçar. Depois eu volto aqui com vocês. Pessoal, sabia que meu pai já subiu lá e ele vai fazer minha casa na árvore? Ai. Dudu tava nesse tanto em cima da árvore. Aí disse que vai fazer uma casa na árvore pra Miguel, né, Dudu? É. Tô olhando ali o espaço pra fazer. Ele tava lá em cima, mas Arthur. Ele limpou ali tudinho, onde Arthur tá. Depois, mais tarde, eu mostro a vocês direitinho. Agora eu vou comer e vou dar comida aqui a Júlia e a Miguel. A gente já almoçamos, já acabei de estender ali a roupa, ó. Júlia tá ali assistindo, agora eu vou me sentar aqui um pouquinho. Como ele limpou ontem aqui, ele botou a escada aqui. Gente, é que eu vou fazer minha casa na árvore. Pra Miguel subir, né, Miguel? Uhum. Tudo que criança quer, né? Aí ele limpou aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é um pé de manjelão. Tem 2 pés de manjelão. Aí ele plantou um aqui e tem aquele ali. Porque pra botar a rede, né? Ele deixou numa distância boa pra colocar uma rede. Aí ele limpou aqui, tá? Chega a estar gostosinho de ficar aqui. Aí a gente vai sentar aqui no banco. Qualquer dia desse a gente tá sendo uma fogueirinha aqui de noite pra ficar aqui. Aí ele disse agora que hoje acende. Lá vem aquela menina ali que ela não dormiu ainda. Oi,
Vem, Beijo. Júlia. Venha, mamãe. E o nosso feriado tá sendo esse. Dudu chegou no estande do trabalho, ele trabalhou pela manhã. Aí agora almoçou e tá aqui descansando. E eu vou me sentar aqui mais ele. Pra brincar um pouco com essas crianças. Venha, Júlia. Venha. Só vive como pessoa. Ai, como eu vou sentar. Léo. Fique quieto pra não cair, viu? Que foi, Júlia? Quer subir, repara. Oi. Você quer o quê? Ela quer subir, mamãe. O que é que você quer? Não, mamãe. Me dê a mão. Me dê a mão. Bom, gente, por aqui já tá de noite. A gente acendeu aqui a fogueira. Eu e Dudu foi ali comprar pão. E quando voltou a gente acendeu aqui uma fogueirinha pra esquentar um pouquinho, né, Dudu? Júlia dormiu, tá lá dormindo. Voltou do pão já dormindo, né? Olha o céu como tá. Eu não sei se vai dar pra ver. Não dá não pra ver. Mas tá bem estreladinho, cheio de estrela. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, como é que diz, Miguel? Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, Miguel. Faltou um milho passar agora, né? Como é os índios? Mas não vai. Mãe, os índios, eles fazem a fogueira assim, mãe, ó. Pra Miguel ver.